dia, meus amigos youtuber. Aqui é Rotas de Ambulância. Aqui seu amigo Olavo Félix, para mais uma missão. Pegar um paciente lá na Praia do Siqueira e levar ele para Paraíba do Sul para fazer um atendimento. E assim começamos o nosso dia, 3 horas da manhã, aguardando a equipe para poder darmos procedência a essa viagem. Que Deus venha nos abençoar nessa viagem. Daqui a pouco estamos lá, Paraíba do Sul, a terceira cidade melhor para se viver no estado do Rio de Janeiro. Siga com a gente. Bom dia, meus amigos do YouTube. Aqui é o Olavo do Rotas de Ambulância. Estamos aqui com a nossa técnica Fabiola, que vai fazer os procedimentos hoje. Bom dia, Fabiola, tudo bem? Bom dia, tudo bem com vocês? Tá animado para fazer essa viagem para Paraíba do Sul? Tô muito animada. Um paciente com sério problema de coluna? Eu gosto, é uma viagem que eu gosto. Todo mundo fala, é longe, mas eu gosto, adoro ir para Paraíba do Sul. Eu também gosto de Paraíba do Sul, é a terceira cidade melhor de se viver no Brasil, você sabia disso? Não sabia. É onde existem as águas termais, as águas ferruginosas e... É um lugar maravilhoso para se viver. Eu, particularmente, se me aposentar, acho que vou para lá. Mas, Fabiola, dando continuidade ao nosso trabalho, você hoje vai pegar um paciente com o nosso amigo Edson, que aqui se encontra lendo, tentando ler alguma coisa, mas não consegue. Bom dia, Edson, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. É, ele tá bem, ele é meio caladão, mas gente boa. Tá bom, então, daqui a pouco estamos filmando os procedimentos do recebimento do paciente na ambulância, tá bom? Fica com a gente, vai me seguindo. Pode relaxar o braço. 12 por 8. Ó, só não pode falar agora, tá? Aturando melhor do que eu, hein? 97. Então tu pode falar, peraí. Também tô aguçando a falar, né? Não adianta. Não, a senhora pode falar, eu posso falar, coitado, ele que não pode responder. De invasora. Posso esconder aqui? Costa na parede aí. Tá? Você não vai dar alteração. Cadê a voz? Surpreendeu, hein? 12 por 8. Bom, antes que alguém faça algum comentário, toda essa gravação é com consciência do paciente. Ele nos consentiu e nos permitiu que filmasse, entendeu? Apesar que eles estão todo mundo equipado de EPI, com EPI, com máscara, então não tem nenhum problema, tá bom? E assim a gente vai encaminhar o paciente até a ambulância para poder levar o paciente até Dona Lindu, tá bom? Vai me seguindo aí. Thank you.
Agora demos procedimento para levar o paciente para o Hospital do INTO, lá em Paraíba do Sul. Como vocês viram, o atendimento foi top. Foi verificado a PA do paciente, verificado a dosagem de oxigênio no sangue dele. Então está tudo tranquilo. Agora é só eu seguir a viagem. Daqui a pouco a gente vamos chegando por aí. Vai me seguindo.
Bem, amigos, aqui chegamos, já entregamos o paciente. O paciente já foi acolhido pelo hospital. Fizemos uma viagem tranquila, abençoada. E agora é só aguardar a liberação para a gente poder ir embora. Queria agradecer a todos que participaram dessa viagem. Nossa técnica Fabiola foi essencial, uma forma de trabalhar perfeito. Ah, muito fez obrigada. Todos os procedimentos, entendeu? E eu só tenho a parabenizá-la. Queria muito agradecer obrigada. A Silva também, que veio com a gente, participou desse vídeo. Um abração para você, Silva, que Deus abençoe você. E agradecer ao nosso maquiro Edson, que também foi super perspicaz, trabalhou direitinho, fez todo o serviço como tem que ser feito, entendeu? E a gente só tem que agradecer, a equipe perfeita, tudo acontece perfeitamente. E tá aí, pode começar a ver esse vídeo está muito bacana, o vídeo foi muito bem feito, foi feito de coração para vocês. E aproveita, vai dando likezinho aí no nosso canal aí para poder cada vez mais a gente postar vídeos mais interessantes para você, mostrando a forma que nós, motoristas de ambulâncias, enfermeiros e técnicos da unidade de Cabo Frio, da forma como nós trabalhamos. A gente tenta fazer o melhor possível e que tudo saia perfeito, entendeu? E graças a Deus, a gente continua fazendo o nosso trabalho, entendeu? E fazendo as coisas como tem que ser feito. Um abração para todos e até o próximo vídeo. Um abraço, tchau.